Nós marcamos encontro com os pais encarregados de educação, de uma forma particular, como na abertura do ano letivo era geral. Então havia necessidade hoje, por cada diretor de turma, pudesse encontrar com seus pais encarregados de educação. Os diretores de turma foram lá com sua agenda para falar dos resultados, para falar de pontualidade, assiduidade, comportamento dos meninos e falar dos resultados de aproveitamento pedagógico. Tivemos primeiro corte avaliativo, então os pais tinham que apreciar o que os filhos andaram a fazer nesse primeiro mês de aulas. Para o encontro de hoje, a avaliação que faço foi positiva, porque como houve participação, avalio que foi uma participação positiva. Conseguimos atingir o objetivo. Para aqueles pais que apareceram, tiveram conhecimento sobre o que os filhos andam a fazer aqui na escola e para poder melhorar também, ajudar-nos lá em casa. Houve leitura de regulamento interno para poder ainda repisar deveres e direitos dos meninos, que é para os pais também poderem dar uma olhadela lá em casa.